Muito boa noite a todas, boa noite a todos, professor Gustavo Brígido. Ai, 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 Tchê, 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 Tchê. E INSS é com GB. Vamos lá? Que alegria, hein? Banca definida, edital na chapa, tá esquentando, sai já! Que alegria participar com cada um de vocês de um momento tão especial. Um edital muito agradável, muito aguardado, muito agradável, Não é isso? Tudo jóia, tudo bem com vocês? Vamos lá, turma. É o seguinte: trouxe uma seleção atualizadíssima de questões, trouxe dicas de jurisprudência, enfim, com a definição da banca vamos me entregar o nosso melhor. Vem cá. Inss Direito Constitucional, estudando com questões. Eu falo aqui diretamente da cidade de Fortaleza, tá? No estado do Ceará. Vocês me assistem de onde? Manda aí a localização. Falo da cidade de Fortaleza e vocês me assistem de onde? Manda logo aí. Bora, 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 bora. Vamos trabalhar? Vem cá. E Direito Constitucional, Professor Gustavo Bristo. Segue. Primeira questão. Ô, oh, rapaz, que assunto bom. Vem cá. Uma norma constitucional de aplicabilidade direta, integral, imediata, não restringível, que observa o prazo de 90 dias para entrar em vigor, é classificada como norma. Peraí, aí, vamos lá, mandar aqui um abraço geral. Ah, o Marden fala de Teresina adoro Teresina, abraço. Josiane de Tapajé, Patrícia, Rio de Janeiro, Felipe também, Paloma de Curitiba, Marluzi, do Rio de Janeiro, tem de Poços de Caldas, ah, que maravilha, Isabelle, Érica de Brasília, Jusceli de Castanhal, o Mar de Teresina já falou, a Mayra de Juazeiro do Norte, minha conterrânea aqui do Ceará. A Albaniza de Açul do Rio Grande do Norte, Jaqueline de Brasília, Maria de São Paulo, Brasil inteiro! O Brasil inteiro está aqui! Vamos entregar o nosso melhor. Essa questão sim! É a letra A. É uma norma de eficácia plena. Atenção, INSS! Atenção, INSS! Na classificação das normas constitucionais quanto à sua eficácia. Nós temos três categorias. Quem organizou essa classificação foi o professor José Afonso da Silva. Então nós temos essas três figurinhas aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Normas de eficácia. Me diga só se é hoje, Decan. Me diga soube que é hoje. Normas de eficácia contida e normas de eficácia limitada. Eficácia plena, eficácia contida e eficácia limitada. Professor José Afonso da Silva. Professor José Afonso da Silva organizou essa classificação para as normas constitucionais. O que é uma norma de eficácia plena? É aquela que tem aplicabilidade direta Imediata e integral. Direta, imediata e integral, viu Valéria? Meu abraço para Manaus. Meu abraço para Floripa, Maceió, Amapá, Pernambuco. Dá exemplo aí, GB, de norma de eficácia plena. Artigo 5 inciso terceiro. Ninguém, simplesmente ninguém, será submetido à tortura nem a tratamento desumano ou degradante isto é sim uma norma de eficácia plena. Uma norma de eficácia plena tem aplicabilidade direta, imediata e integral. Direta, imediata e integral. Norma de eficácia contida. Vem, vem, vem. Artigo 5 inciso 13, artigo 5º, inciso 13, tem aplicabilidade, aí você repete. Aplicabilidade direta e imediata, mesma coisa. Olha a diferença, porém não integral. Porém, não integral. Norma de eficácia contida também é chamada de contida ou restringível. Contida ou restringível, tá certo? Muito cuidado, porque pode sofrer restrições legais posteriores. Artigo 5, inciso 13. É livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão atendidas as qualificações estabelecidas em lei. Então, a o exercício da liberdade profissional pode, sim, sofrer restrições, pode sofrer restrições legais posteriores. Olha a norma de eficácia contida, tá? E a norma de eficácia limitada, muda logo a referência, muda logo a referência, vem cá, por favor, aplicabilidade indireta, mediata, mediata, e reduzida, indireta, indireta, mediata, viu, Tayane? Você que é aqui do meu Ceará, e reduzida, exemplo clássico, o artigo 37, inciso 7, que é o direito de greve de vocês, tá? Servidores públicos civis, no caso, servidores públicos civis federais, se admite o direito de greve nos termos específicos de lei, é, nos termos definidos em lei específica, tá certo? volte aqui para a questão, primeira questão marque o item A, há de aprovação há de acreditar há de até a vitória não tenha dúvida de que o momento da sua vitória é iminente você esperou por ele, você rezou por ele, você orou por ele e ele chegou, não é agora que você vai desistir se organize, se planeje, conte conosco nessa jornada e nós só paramos na sua nomeação, tá bom? Questão, questão de número dois, questão dois, vem cá. Acerca dos elementos processuais associados à ação de improbidade, aos remédios, opa, remédios constitucionais, é o tema que a gente traz aqui. Olha os remédios constitucionais, por favor. Se o responsável, se o responsável por ilegalidade ou por abuso de poder, por agente de pessoa jurídica, no exercício de atribuições do poder público, a proteção de direito líquido e certo ocorrerá por meio de mandado de segurança. Turma, por favor, nós estamos diante de um dos mais importantes remédios constitucionais: o mandado de segurança. Você você visita o texto constitucional, o artigo 5, inciso 69, nos diz assim: conceder-se-á mandado de segurança para proteger direito líquido e certo não amparado por habeas corpus ou habeas data quando o responsável pela ilegalidade ou abuso de poder for autoridade pública ou agente de pessoa jurídica no exercício ou agente de pessoa jurídica no exercício de atribuições do poder público portanto pela cópia e adaptação do texto constitucional sim a questão 2 está certa. Então, se a ilegalidade praticada ou abuso de poder for por agente de pessoa jurídica no exercício de atribuições de poder público, a proteção do direito líquido e certo dá-se a por mandado de segurança. Tá certo? É o seguinte: quando se fala em liquidez e certeza, o que significa? O que significa falar em direito líquido e certo? O direito é líquido e certo, os fatos, na realidade, são líquidos e certos quando todas as informações já são apresentadas na hora de impetrar o remédio, o mandado de segurança. Então, liquidez e certeza significa que não admite produção posterior de prova. Então, o mandado de segurança, quero que você anote agora, o MS, não admite. O MS não admite dilação, não admite dilação probatória. O que, que isso significa? Não admite mais prazo para produzir provas. Por quê? Por que, que não admite? Porque as provas são pré-constituídas. Porque nós já temos, coloque aqui essa referência, nós já temos provas pré constituídas. Nós já temos provas pré constituídas. Fui claro, tranquilo, muito bem, muito bem, muito bem. Gostaria de passar uma missão para você. Está aqui a missão, Clara. Só uma perguntinha. Vocês já pegaram o material de apoio? O material de apoio que está aí para você. Está na área de descrição do vídeo, abaixo da tela. Você tem aqui o material de apoio. Eu preparei um material super especial. Abre o material e me diz se você gostou. Preparei um material especial porque é a minha estreia nos eventos do INSS, então eu não poderia chegar de qualquer jeito. Eu tenho um carinho especial por esse concurso, certo? Tenho muita ligação com o INSS. Advogo muito em relação ao INSS. E não queria ficar de fora dessa festa, tá? A festa da sua aprovação. Então, olha essa tabelinha aqui para você. Nós vamos dividir os remédios constitucionais. Vamos dividir os remédios constitucionais em duas prateleiras. Nós temos os remédios constitucionais administrativos, e nós temos os remédios constitucionais, olha aqui, judiciais. Judiciais. Remédios constitucionais administrativos. E remédios constitucionais judiciais. Quais são os remédios constitucionais administrativos? Você tem o direito de petição, você tem a obtenção de certidões. O direito de petição, tá cá por favor, e a obtenção de certidões. As garantias administrativas independem de pagamento de taxas. Por isso que as garantias administrativas são gratuitas. Vem cá. Esse remédio ele é este remédio, por estes remédios administrativos, portanto, eles são gratuitos. Vem cá, vem cá, vem cá. Eles são gratuitos e eles independem de aqui, ó. Gratuitos, não dependem de advogado, não tem previsão legal e na Constituição, no artigo 5º, inciso 34. Na Constituição, o artigo 5º inciso 34, tá certo? Eu trago ainda a figura do, dos remédios judiciais. Nós temos cinco exemplos de remédios judiciais, o habeas corpus, que prima pela proteção à liberdade de locomoção. Locomoção é o direito de ir, vir e permanecer. O habeas data, o habeas data que trabalha com a figura das informações pessoais, mas é uma informação pessoal Antecedida uma informação pessoal antecedida de uma recusa administrativa, tá certo? É só, por favor. O habeas corpus não tem previsão legal, não depende de advogado. Também a são as mesmas características, volta para cá. As mesmas características dos remédios administrativos. Idêntico aqui, ó. Não tem previsão legal. Não depende de advogado e tem a marca da gratuidade. E tem a marca da gratuidade, tá certo? Todos os demais, veja só, vão depender de advogado. a ah, Gustavo, eu achei que o abesdata não. Se confunda não, viu? O abesdata ele é gratuito, mas ele depende de advogado. O abesdata, tá cá por favor, é, é gratuito, é gratuito. Mas ele depende de advogado, sim. Mas ele depende de advogado. Tá certo? Ação popular também é gratuita e depende de advogado. Qualquer cidadão é parte legítima para propor ação popular. Contrato que viole, vamos lá? Contrato que viole o meio ambiente, a moralidade administrativa, o patrimônio público, histórico ou cultural. Tá bom? Tranquilo? Tá gostando? Vamos lá? E os dois últimos remédios, os dois últimos remédios, pra cá para cá, para cá, para cá, são os únicos onerosos: mandado de injunção e mandado de segurança. Como eu costumo dizer, você já deve ter me ouvido falar, quem já assistiu minha aula sabe: MM, nunca comi MM de graça. MM é pago. Quais são os dois únicos remédios onerosos? Mandado de segurança e mandado de injunção. São os dois únicos remédios onerosos, tá? Tá bom? Tranquilo? Guardou? Próxima questão, questão de número 3, vamos lá. Estamos resolvendo. Espera aí, ó. Primeira questão foi de 2022. Aqui, peraí, peraí, volte, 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 volte. Primeira questão foi de 2021. Perdão. sebraspe 2021. Segunda questão. 2022, 2022. Terceira questão. 2022. Vamos lá. Qualquer pessoa física ou jurídica é parte legítima para propor ação popular que vise anular ato lesivo à moralidade administrativa ao meio ambiente e a pode parar, pode parar, pode parar, porque não é qualquer pessoa. Não é qualquer pessoa. Tem que ser cidadão. Qualquer cidadão é parte legítima para propor ação popular. Por isso que a questão está errada. A Constituição diz que qualquer cidadão é parte legítima para propor ação popular que vise a anular, que vise a anular, vem cá, vem cá, vem cá, que vise a anular ato lesivo ao patrimônio público ou de entidade que o Estado participe. A moralidade, para cá, por favor, a administrativa, ao meio ambiente, ao patrimônio histórico e cultural. Vamos lá, ficando o autor, salvo comprovada má fé, isento de cursos judiciais e do ônus da sucumbência. Então, não é qualquer pessoa física ou jurídica, é qualquer cidadão. É qualquer cidadão. Tá bom? Tranquilo? Muito bem. A ação, você sabe por que a ação popular tem sido tão destacada? Especialmente nesse período, neste ano eleitoral. Porque revisita o tema. Revisita o tema da cidadania, tá? Cidadão. Cidadão é aquele que está em dia com seus direitos políticos. Cuidado, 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 cuidado. Já foram três questões. Vamos para a quarta. Quarta questão também. De 2022. Quarta questão, também de 2022. Vamos lá, por favor. Segue o jogo. Para ter legitimidade ativa, para impetração de mandato de segurança coletivo, olha o MS coletivo: olha o MS coletivo. O partido político deve ter representação no Congresso Nacional. Certíssimo. Não é qualquer partido político. É partido político com representação, é partido político com representação no Congresso Nacional. E para ter representação, para ter representação no Congresso Nacional, basta ter um deputado ou um senador. É assim, ó, vem cá, vem cá, vem cá. Está aqui o desenho do Congresso Nacional, tá? O Congresso Nacional é a soma da Câmara mais o Senado. Então, para ter representatividade no Congresso Nacional, tem que se manifestar ou pela Câmara dos Deputados ou pelo Senado ou pelo Senado Federal. Tá certo? Olha como é que está escrito no texto constitucional, por favor. Mandado de Segurança Coletiva, artigo 570. Pode ser impetrado por, vamos lá: Partido Político com representação do Congresso Nacional, Organização Sindical Entidade classe ou associação legalmente construída e funcionamento há pelo menos um ano, em defesa dos interesses de seus membros ou associados. Lembrete, lembrete, por favor, esta história de um ano e pelo menos um ano só se aplica à associação. Esta historinha de um ano só se aplica à associação, tá certo? Não se exige existência de pelo menos um ano para organização sindical, para a entidade para os demais, não precisa. Absolutamente não precisa, tá bom? Tranquilo? Segue aqui e mais uma indagação. Não se esqueça de que eles não precisam pedir autorização aos associados. Independe de autorização. Isso tem para fins de MS coletivo. Porque aqui se aplica o que nós chamamos de substituição, aqui se aplica a substituição processual. Consequentemente, independe, consequentemente, independe da manifestação dos associados, da manifestação dos associados. Tá certo? Tranquilo? Tudo sob controle? Vamos lá. Vamos seguir aqui a nossa jornada, a nossa missão Quinta questão, tá bom demais, hein? Essa lista. De acordo com o entendimento do STF, salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro, a polícia judiciária, a polícia judiciária só pode invadir domicílio alheio sem consentimento do morador, a fim de apreender quaisquer objetos possam interessar a investigação criminal. Se atendidos dois exídos condicionais que respeitem o princípio, veja só, olhe só por favor, tira, não é salvo, tira o caso, não, não se trata de flagrante delito ou desastre, não é para prestar socorro. A polícia judiciária ela só pode invadir o domicílio sem o consentimento do morador se tiver, sabe o que? Se tiver ora ora ordem Judicial. Então tem que respeitar a chamada reserva da jurisdição. Tem que respeitar a reserva da jurisdição, tá? Veja só, aqui, com muita clareza, ah, Gustavo, eu pensei que tenha calma, porque aqui se trata de reserva de jurisdição. O princípio da reserva de jurisdição é um termo usado para dizer que determinadas violações de direitos individuais está reservadas apenas à jurisdição, ou seja, para determinados assuntos, exige uma decisão judicial. Inviolabilidade de domicílio, interceptação telefônica, prisão, enfim. É o que nos diz aqui, por exemplo, venha cá, olhe o artigo 5º, inciso 11. Olhe o que nos diz o 5º, 11. Isso é uma questão linda, uma questão muito bem feita, tá? Venha cá, venha cá, venha cá. Por favor, segue aqui, segue aqui. A casa é asilo inviolável do indivíduo. Ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador, salvo em caso de flagrante delito ou desastre, ou para prestar socorro durante o dia, por determinação judicial. Quando se fala em determinação judicial, é a reserva de jurisdição. Quando eu olho para o inciso 12, é inviolável o sigilo da correspondência das comunicações telegráficas, de dados das comunicações telefônicas, salvo no último caso, por determinação judicial. Qual é o último caso? Comunicação telefônica. E falou em determinação judicial? Pensou em reserva? Pensou em reserva de jurisdição. Pensou em reserva de jurisdição. Então, questãozinha muito bem feita. Você marque aí a letra D. D de Deus, tá? Ah, não pode ser melhor esse D. Letra D de Deus para cravar aqui a jornada até a sua vitória, até a sua aprovação. Vamos para mais uma, mais uma questão. Sexta questão, sexta questão. Mais uma da safra de 2022. Muito importante, tá? Nós resolvermos questões. É importante você ter uma metodologia orientada de estudo. Você tem que esgotar todas as questões dessa banca de 2022, 2021. Você tem que estar armado. Acompanhar os comentários, enfim. Muito feliz, tá? Trazer para vocês essa, essa abordagem. Vem aqui. Questão de número 6. Questão 6. A manifestação do pensamento é livre. Sendo garantido... Não! Não faça isso! Sendo garantido, não sendo vedado o anonimato... Isso se extrai do texto, está errado, se extrai do texto constitucional. O artigo 5o, inciso 4 nos ensina que é livre a manifestação do pensamento sendo vedado o anonimato. E por que, que é vedado o anonimato? É vedado o anonimato para garantir, para garantir direito. Cá, direito de resposta. É vedado o anonimato para garantir o direito de resposta. Tá certo? Tranquilo? Muito bem, muito bem, muito bem. Mais uma questão. Vamos lá. Sétima questão. E mais uma de 2022. Não é para estudar com questões? Se é para estudar com questões, você está na aula certa, tá? Você está na aula certa. E eu queria fazer melhor. Como eu quero manter um contato permanente com vocês, eu vou gravar um vídeo, vou botar no perfil do meu Instagram, porque eu quero comentários de vocês para a gente manter essa, essa linha de raciocínio, tá? Vem aqui. Atenção você que vai enfrentar... Espera aí, começar de novo, vem cá. Volta para cá gravar, exato bora. Atenção! INSS 2022 dica valiosa de remédios constitucionais. Existem os remédios constitucionais administrativos e os remédios constitucionais judiciais, dos quais os administrativos e o habeas data são gratuitos e independem de advogado. Todos os demais dependem de advogado. O habeas data, a ação popular, o mandado de segurança e o mandado de injunção. sendo que esses dois últimos, o MM. MM não é de graça. Nunca comi MM de graça. MM é pago. Registra essa dica? Vamos até a vitória. Tchê Tcherere Tchê Tchê. tchê. E INSS é para você. Ai, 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 ai. Quero saber se você. Olha, quem não comentar esse meu vídeo não recebe as questões que eu vou mandar pelo PIX. Cinco questões de presente do concurso. Ah, tô avançando. Avançando, avançando. Vou botar aqui, ó. INSS 2022. Deus Gui. Forte aqui, viu? Deus Gui, sua aprovação. Ai, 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 ai. Ok. Vou botar minha localização, que eu estou em Fortaleza, tá? Tudo bem. E aí você vai me dizer de onde é que você tá me assistindo. Você vai de onde é que você tá já acabei de publicar no meu feed qual é o Instagram@ Arroba Gustavo Brisco. Eu exijo o seu comentário <laughs> exige o seu comentário tá aí se você gostar do perfil você fica senão você só vai lá comenta e vai embora@ Arroba Gustavo Brindes. tá carregando tá carregando vamos trabalhar sétima questão sétima questão vem cá suponha que determinado canal na internet, suponha que determinado canal na internet esteja divulgando a história de um crime que tenha ocorrido em município brasileiro há mais de 50 anos. Há mais de 50 anos, tá? Vem cá, vem cá. Suponha que ainda a informação acerca desse fato verídico tenha sido licitamente obtida. E divulgada, e que o condenado pelo crime ajuize ação na qual solicite a suspensão da divulgação. A suspensão da divulgação do fato. Segue, alegando ter direito constitucional ao esquecimento. Nessa situação, a referida alegação é: a referida alegação é, tá certo. Venha cá, por favor. Eu exijo. Que você entenda que esta banca, essa questão é uma prova para você. Ah, eu sou sempre a pessoa, eu sou sempre a primeira pessoa a curtir as minhas postagens. Não sei você. Não tem perigo. A minha mulher pergunta, você é doida? Você curte as suas próprias postagens? Se eu não curtir as minhas postagens, quem é que vai curtir? Quem é que vai curtir as minhas postagens? Então, peraí. curti. estou esperando o seu comentário com a sua cidade. Aí você comenta. Aula maravilhosa. Professor abençoado. Obrigado, professor. Vamos. Anda, papai. Turma, o Brasil não aceita o direito ao esquecimento como regra. Vem cá. Então, onde tem procedente você, onde tem procedente você já descarta. Onde tem procedente você já descarta. Olha o item B, improcedente pois a ideia de um direito ao esquecimento é incompatível é incompatível com a Constituição. É incompatível com a Constituição, tá? Segue comigo. B de bola. B de bola em procedente. Olha o julgado. Quem essa banca gosta de uma jurisprudênciazinha, meu povo? Tá aqui a jurisprudência é para você. É incompatível com a Constituição a ideia de um direito ao esquecimento. Assim, entendido como o poder de obstar, em razão da passagem do tempo, a divulgação de fatos ou dados verídicos ilicitamente obtidos e publicados em meios de comunicação social, analógicos ou digitais. Eventuais. Se tiver excesso, tem aqui a previsão. Eventuais excessos ou abusos no exercício da liberdade de expressão e de informação devem ser analisados caso a caso, a partir dos parâmetros constitucionais, especialmente relativos à proteção da honra. Da imagem, da privacidade da personalidade em geral. Esse julgado veio daquele programa, linha direta. Linha Direta. Se você de sexo lembra do Linha Direta, você está entregando a idade. Eu também, eu também me lembro. Eu também me lembro do programa Linha Direta. E aí o Linha Direta fez a, a reconstrução de um. De um crime ocorrido décadas atrás, décadas atrás. Tá certo? E essa discussão veio à tona: meu Deus, não tem direito ao esquecimento. Se as informações forem verdadeiras, se não houver abuso, se não houver um cesseamento a, a proteção da honra, da imagem. E essa mesma discussão, muito bem lembrada aí pela Patrícia, Patrícia deu um show, deu um show agora, tema das biografias. Até bem pouco tempo, o Roberto Carlos, o Roberto Carlos, ele, ele se incomodava com tudo que é biografia feita a seu respeito, não autorizada. Agora estão liberadas, estão liberadas as biografias, mesmo as não autorizadas. Depois, se tiver havido excesso, se tiver ofendido a honra, a imagem, enfim, vai poder buscar indenização. Vamos para mais uma? Oitava questão, oitava questão, vem cá, de 2000, mais uma de 2022, mais uma de 2022, olha o que nos diz. Bruna, oi Bruna, com 19 anos de idade, grávida, e Celso, com 17 anos de idade, Combinaram de subtrair bens de uma residência cujos moradores estavam viajando. Ô, oh, Bruna e Celso, vocês têm mais o que fazer, não, meninos? Ô, oh, meu Deus, deixa o povo em paz. Vamos lá. Bruna ficou responsável por vigiar a entrada da casa e pegar os objetos que Celso lhe entregasse pela janela. Celso lhe entregasse pela janela. Quando Celso estava. Vem cá, presta atenção. Quando Celso estava dentro da casa foi surpreendido pela empregada da família e acabou por acertar-lhe a cabeça com um objeto pontiagudo, causando-lhe a morte. A história a história é terrível, hein? A história é terrível, vamos lá. Bruna, Bruna somente tomou conhecimento do fato quando o Celso lhe narrou o ocorrido ao chegarem com os objetos a um esconderijo. A partir da situação hipotética precedente, julgue o item a seguir. Essa história todinha, essa história todinha, para no final dizer assim, para no final dizer assim, sendo presa e dando a luz no presídio, Bruna, vem cá, por favor, é, Bruna terá o direito de permanecer com seu filho durante o período de amamentação. Sim, ela terá este direito, sim. Esse arrudeio todinho, essa história maior do mundo, para poder concluir que realmente a Bruna terá esse direito porque o artigo 5 o artigo 5 vem cá, o artigo 5 ele conta essa historinha para você, no inciso 50, tá? As presidiárias serão asseguradas condições para que possam permanecer com seus filhos durante o período de durante o período de amamentação. Durante o período de amamentação. Ah, e esse direito aí decorre de quê, Gustavo? Turma. Embora muitas pessoas achem que quem está preso não tem direito a absolutamente nada, tem. Porque está em sintonia com a dignidade da pessoa humana. Com a dignidade da pessoa humana. A dignidade da pessoa humana é o núcleo conceitual dos direitos humanos, tá? Vem cá, vem cá, vem cá. Coloco essa referência, segue aqui. Dignidade, dignidade da pessoa humana, dignidade da pessoa humana, que é o núcleo conceitual dos direitos humanos. Núcleo conceitual dos direitos humanos. É o tema da dignidade da pessoa humana. Tá bom? Tranquilo? Já fizemos oito questões. Quem chegou agora? Turma, esse concurso do INSS. Ele vai ter um alcance muito grande. E aí, como eu sei que muitos de vocês podem estar assistindo a minha aula aqui pela primeira vez, deixa eu me apresentar. Sou o professor Gustavo Brígido, morador da cidade de Fortaleza, aqui no estado do Ceará. Sou doutor em direito constitucional, advogado constitucionalista e administrativista. Atuo na área da advocacia para concurso público. É, ministro, e nesse concurso a gente vai se encontrar. Nas aulas de Constitucional e Administrativa. Então eu não largo vocês por nada. Quero entregar o meu melhor nessa caminhada até a sua aprovação para o INSS. Tá bom? Tranquilo? Muito obrigado por me permitir. Eu não acredito em coincidência, eu acredito em providência. Eu me coloco como instrumento de Deus na caminhada até a sua vitória, até a sua aprovação. Você que entrou no meu Instagram agora, você deve ter visto a frase com a qual eu me apresento. É a frase que eu tomo para mim. Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Cada um de vocês que me assiste, por mais que não se sinta pronto ainda para essa missão, vocês vão se qualificar na jornada. Não desistam, perseverem, tá bom? Mais uma questão, questão de número nove, questão de número nove. Vem cá, por gentileza, por favor. Mais uma questãozinha de 2022. Mais uma questãozinha de 2022, que diz assim para você: As associações, vamos lá, as associações são legitimadas para representar seus associados judicial ou ex-judicialmente, bastando para tanto previsão em seu estatuto ou ato de constituição o ato de Constituição. Peraí, aí. Há pouco, eu falava sobre o mandado de segurança coletiva. E eu dizia que no mandado de segurança coletiva, no MS coletivo, a associação não precisa consultar os associados. E ela realmente não precisa consultar os associados, tá? Para fins de MS coletivo. Mas a regra não é essa. A regra é a do artigo 5o, inciso 21. As associações, desde que devidamente autorizadas, poderão representar seus associados judicial ou extrajudicialmente. Então você vai colocar um errado nessa questão e vai fazer menção. E vai fazer menção, vou puxar uma setinha aqui para esta configuração e vou anotar assim: ó, veja só. Quando eu aponto para o tema das associações, eu identifico o artigo 5, inciso 21, e escrevo aqui a expressão representação, representação processual. Processual. Que é diferente da substituição processual. A substituição processual. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Por gentileza. É. A substituição processual é a que diz que a associação substitui a vontade dos associados. É no mandado de segurança coletiva, no mandado de injunção coletiva. Aqui não. Aqui é a representação processual que é a regra. Então está errado. Gabarito errado. Você traz a justificativa. Vem para cá, logo para cá. Em relação ao cerne da questão, segue, por favor. Estabelece o artigo 5º, 21 que. As associações só poderão ser compulsoriamente dissolvidas ou ter suas atividades suspensas por decisão judicial. Tudo bem. O quinto, 19. E o quinto, 21, estabelece que, Pronto. A parte que mais me interessa. A parte mais me interessa. As entidades associativas, quando expressamente autorizadas, têm legitimidade para representar seus filiados judicial... Têm legitimidade para representar seus filiados judicial ou extrajudicialmente, judicial ou extrajudicialmente, tá certo? Tranquilo, tudo bem, muito bem, muito bem, vamos lá, questão de número 10, questão 10, mais uma questão, eu não vim aqui a passeio, quando me disseram estude com questões, eu trouxe foi uma sacola cheia de questões atualizadas, mais uma questão de 2022 para gente, tá? Para cá, por favor. Materialzinho, aproveitar aí a fala. Ô, Francis, gostou do material feito com todo carinho para vocês? Mas eu vou dizer para vocês, hein? Eu praticamente ainda não recebi, quase como. Eu tenho, meu Deus do céu, eu tenho quase 400 pessoas assistindo a aula eu tenho dois, 2, 3, 4, 5... Oito comentários. Que tristeza. Se gostou da aula, comenta lá no meu Insta. Arroba Gustavo Brígido, hein? Vem, vem, vem. Vem para cá agora. Arro... Acabei de postar um vídeo pro INSS. Arroba Gustavo Brígido. Quer manter contato comigo? Segue o meu arroba. Segue o meu arroba e fique sabendo de todas as atividades que a gente vai desempenhar juntos aqui. Vem cá! Questão 10. Questão 10. Admite-se a extradição, admite-se a extradição, vem cá, vem cá, vem cá de brasileiro naturalizado em caso de crime comum, desde que este tenha sido praticado anteriormente, anteriormente à naturalização. Corretíssima questão e é uma cópia, uma cópia do artigo 5 o inciso 51, que nos diz que, que nos diz que nenhum brasileiro será extraditado, salvo naturalizado, em caso de crime comum, praticado antes da naturalização, ou de comprovado envolvimento em tráfico ilícito de e drogas afins, na forma, na forma da lei. Turma é o seguinte: em regra, não existe distinção, em regra, nós não temos distinção, entre brasileiros natos e naturalizados. Salvo, salvo algumas situações previstas na Constituição. E uma delas é o tema da extradição. O Brasil jamais poderá extraditar, o Brasil jamais poderá extraditar o brasileiro nato. Mas pode extraditar o brasileiro naturalizado, desde que o crime tenha ocorrido o crime comum Antes da naturalização, ou se for, ou se for crime envolvendo tráfico, ilícito de entorpecentes, drogas afins, tanto faz ser antes quanto ser depois. Tá bom? Então, cuidado, mas em regra não há distinção entre brasileiros natos e brasileiros naturalizados. Vamos fazer mais uma, mais uma. Vem cá. Questão 11. <laughs> mais uma de 2022! Mais uma questão de 2022. Segue comigo, segue agora, segue agora, por favor. No que se refere, vamos aqui, ao HC, ao Habeas Corpus, julgue os itens seguintes. Quando eu trabalho com o tema, quando eu trabalho com o tema do Habeas Corpus, o Habeas Corpus é, é para proteger a liberdade de locomoção. A liberdade de locomoção engloba o direito de ir, o direito de vir e o direito de permanecer. O habeas corpus, como nós comentamos há pouco, é um remédio, é um remédio gratuito que independe de advogado. O habeas corpus não tem previsão infraconstitucional, não, não tem lei para o habeas corpus, tá? Mas o que é que a gente vai analisar aqui? Veja só. O que, que a gente vai trazer para as alternativas? Olha o item A, o que, que o item A nos diz. O que, que o item A nos diz? Cabe, HC, em caso de imposição exclusivamente de pena de multa, só multa, não. Se for exclusivamente multa, não. Tem que cessear a liberdade de locomoção. Como foi dito aqui pela Patrícia, muito bem comentado, que turma de alto nível, hein? Só vejo aprovações. Você que me escuta agora e que sonha com a sua aprovação, acredite poderosamente nas palavras. As palavras são sementes. As palavras têm poder. As palavras têm poder. Eu escutava mais cedo, que a minha esposa, quando ela quer me dar um recado muito claro, ela pede que Deus fale comigo. Ela diz, Olha, queria que você escutasse a palavra de Deus que eu ouvi hoje. Ela me botou para ouvir uma palavra hoje. Essa palavra me marcou tão profundamente que eu postei essa frase no Instagram. Dizia assim: Ó, postei essa frase, essa frase tomou conta de mim hoje. Diante da maior provação, silêncio e oração. Diante da maior provação, silêncio e oração. Se tem gente duvidando de você, se tem gente te incomodando, se tem gente querendo tirar a sua paz. Você não tem que se explicar. Deus fala por nós. Silêncio e oração. Essa frase tomou conta de mim hoje. Diante da maior provação, silêncio e oração. E tem um tá fora, hein? E tem um tá fora. 2. O HC, o habeas corpus pode, vamos lá, o habeas corpus pode ser interposto por qualquer pessoa. Independentemente de inscrição na OAB, certo? Não depende de advogado. Não depende de advogado. Eu já falei. É o único, é o único remédio judicial que não precisa de advogado, tá? A data precisa, a Ação Popular precisa, mandado de segurança, mandado de junção. Não estou falando de gratuidade. O ABESDATA e a Ação Popular são gratuitos, mas dependem de advogado. Mas depende de advogado. Dois: sendo um instrumento legal de garantia do direito de ir, o corpus não pode ser impetrado com o objetivo de discutir eventual ilegalidade de decisão que impõe a pena restritiva de direito diversa diversa da prisão, tá certo? Cuidado. Muito cuidado. Porque o item 3, o que é que eu quero te mostrar? O item 3 está errado. Errado por quê? O habeas corpus pode ser empregado para impugnar medidas cautelares de natureza criminal diversas da prisão. Isso porque se descumprir da medida alternativa é possível o estabelecimento da custódia, alcançando-se o direito de IV. Que questão bacana, né? Que questão bacana. Que questão bacana. Tá certo? Vem cá, vem cá, vem cá. Volta, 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 volta. O item 3 está errado. O item 3 está errado, tá bom? Tranquilo. Tirou não. 4. Recente e aí mostra a atualidade da questão. Atualidade da questão. Recente construção jurisprudencial do STF. Passou a admitir, por analogia, a figura do habeas corpus, a figura do habeas corpus coletivo. 2 e 4, 2 e 4, marque a letra C, ser de certeza de que estamos, ser de certeza de que estamos no caminho certo. Aí, o que, é que eu preparei para vocês? Porque eu acho que, além da aula, tem que ter o pós-aula. Trouxe um material super. Comentado de direitos fundamentais. Você tem a lista dos direitos fundamentais, do artigo 5o ao artigo 17. Peço uma atenção especial ao paralelo entre direitos fundamentais e direitos humanos, porque os direitos humanos representam uma projeção internacional dos direitos fundamentais. Trouxe as características dos direitos fundamentais, historicidade, relatividade, imprescritibilidade, indisponibilidade, indivisibilidade, enfim. Esse material de apoio é para vocês. E lá no finalzinho, finalzinho, esse material tá imenso. Eu trouxe o um material completo. Eu trouxe quase uma portilha para você, tá? Não deixa de baixar esse material. Eu perguntei há pouco, perguntei há pouco é, quem, quem, quem tem aí a, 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 quem usa Instagram. Alguns disseram que não usavam. Agora eu pergunto quem usa Telegram. Vocês usam Telegram? Eu tenho um canal no Telegram onde eu aviso. Das minhas aulas, da minha agenda, e eu posto os materiais, tá? Por exemplo, o material da aula de hoje já está lá no canal do Telegram. Então, se você seguir, cadê o, tel o Telegram? Um instrumento maravilhoso de comunicação, tá? E o bom do Telegram é que o Telegram é o Telegram você acompanha as postagens retroativas, é quase, é quase uma anulação, né? Efeitos retroativos. Está aqui o meu perfil no Instagram, o arroba. O arroba Gustavo Brisdo, tá? E se você gostou da minha metodologia, eu tenho uma matriz de constitucional onde você pode escolher o conteúdo do concurso, tá? Olha a minha matriz de constitucional com o código dela. Tem uma matriz só de jurisprudência, tá aqui o código dela. É um projeto que a gente grava toda sexta de manhã. Eu tenho uma matriz de administrativo para Delta e para OAB. Então quem gostou da aula do GB, quem gostou da aula do GB, tá aqui. Os estão aqui os códigos para você. Tá certo? Muito bem, muito bem, muito bem. E para fechar, eu deixo com você aquelas frases que me alimentam. Não se esqueça de que Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Tá difícil? A jornada está sendo árdua e dolorosa? Quem semeia entre lágrimas, colherá com alegria. Esse salmo é poderoso. Olha o salmo 126. E me disperso dizendo que podem mil cair à sua esquerda e dez mil à sua direita, que na graça de Deus, nenhum de vocês haverá de ser atingido. Deixa eu te conhecer mais. Comenta a postagem que eu acabei de fazer no Instagram dedicada a essa aula. Beijo grande, forte abraço e até a próxima.